Shalom, queridos e amados filhos, muita alegria, muita paz, muita esperança. Chegamos até vocês trazendo a palavra de Deus para hoje. Hoje eu quero falar da Sunamita. Nós estamos no mês mais abençoado do ano. Esse mês chamado mês de Elul é chamado o mês que compara o mês quando o rei está no campo. Quer dizer, o rei está no campo, está alegre, está feliz e tudo que as pessoas pedem ele dá. Então quer dizer que Deus está disposto a dar qualquer coisa que se pedir. Mas existem princípios e vamos ver um princípio e de uma pessoa na Bíblia que Deus deu muito mais do que ela pediu. Segundo Reis, capítulo 8, verso 6, e diz assim, que a Sunamita se ausentou por 7 anos das suas terras e ao voltar procurou o rei e pediu de volta as suas terras. E o rei devolveu não só as terras, como também devolveu a produção dela por 7 anos. E diz assim, o rei pediu que ela contasse o ocorrido e ela confirmou os fatos. Então o rei designou um ministro para cuidar do caso dela e lhe ordenou, devolva tudo o que lhe pertencia, inclusive toda a renda das colheitas desde que ela saiu do país até hoje. Olha que interessante, queridos, que uma mulher chamada Sunamita, ela recebia na sua casa o profeta Eliseu, servia pão para ele, e um certo dia fez uma casinha para ele, e lá ele ficava hospedado ali, e depois seguia sua viagem. E Deus recompensou aquela mulher extraordinariamente, dando a ela um filho. Depois o filho morreu, o profeta orou, ressuscitou. Mas o que mais tremendo aconteceu na sua vida foi quando veio uma praga sobre a terra. E todos os moradores da terra de Israel passaram por fome durante 7 anos. E Deus mandou o livramento somente para aquela mulher. Então o profeta disse para ela, você tem que ir embora, passe 7 anos longe daqui e quando acabar os 7 anos você volta, porque Deus não quer que você passe pela pandemia, pela praga. E quando ela voltou, ela foi, procurou o rei, bateu na porta e pediu de volta suas terras, porque alguém tinha se apossado de suas terras. E o rei, conhecendo sua história, disse, chamou o ministro e disse, devolva suas terras, mas não só isso, dê para ela também o valor de 7 anos de colheitas, que ela não colheu, mas como se tivesse colhido durante 7 anos. E aquele homem então devolveu para aquela mulher a indenização e 7 anos de colheitas. Isso chama-se jubileu. Então a Sunamita teve um jubileu na sua vida, recebeu de volta tudo que foi perdido, pelo simples fato de ela honrar o profeta, provendo para ele o melhor. Ela recebia o profeta e abençoava o profeta, supria na vida física, emocional, mental, material e também espiritual, porque ela se tornou uma discípula do profeta e o seu filho também se tornou um profeta. Então hoje é um tempo de nós orarmos ao Senhor e abençoar pessoas como a Sunamita e a sua família. Então quero orar junto com você em nome de Jesus. Pai amado e poderoso Deus, em nome de Jesus nós oramos e pedimos que o Senhor abençoe cada pessoa que como a Sunamita e seu esposo, sua família, recebiam os profetas na sua casa, que o Senhor abençoe cada pessoa que hoje também tem honrado seus profetas, tem abençoado, tem suprido, tem cuidado de suas vidas físicas, emocional, com a sua amizade, material, com as suas finanças, com a sua provisão e também os intercessores que têm intercedido por nós e pelos seus pastores. Pedimos que o Senhor livre hoje estas vidas, assim como o Senhor livrou a Sunamita da praga da fome. Livre teus filhos também e os abençoe em nome de Jesus. Diga que assim seja, que assim seja.